Bruno, e aí, Bruno, tudo bom, cara? Oi. Caraca. Toma, otário. Droga! Tá bom, né? Que de vez em quando nas coisas pra vender bem, aí você esquenta o dinheiro de novo pra comprar porcaria lá no meio. Caramba, matei dois. Trouxa. Matei outro. Nossa. Já era. Ah, droga, já tá me zoando. Vida. Pode ser continuar, você vai tomar banho. Só pode ser zoeira. Caraca. Oi, Darwin, tudo bom? Droga! Ah, droga! Poxa. Não, não tem medo não, vou sapar com o outro.
Deu certo. Ah, mano, os caras são uns arrombados. Cara, vai dormir, Pedro. Vitor Pereira dos Santos. E aí, cara? Tudo bom? Tá conseguindo me escutar, Vitor? O volume tá bem altão aqui. Ah, aqui não tá bom, é só Wi-Fi. Ah, aí sim, valeu. Ah, droga, lascou, lascou. Bosta. Ah, mano, agora o Wi-Fi começou. Ah, droga. Vai, Luiz, eu tô matando bem. Oh, aí sim. Que bom, mano. Boa refeição pra você. Oh, Wi-Fi, não faz isso comigo não, mano. Tô dizendo aí, ah, vai se ferrar, velho. Ah, merda.
Ah, bosta. Olha, tu é cozinheira? Vai querer ser cozinheira, é? Ah, vai, faz isso comigo não. Droga, mano, acho que tá ruim demais. Oh, finalmente, pelo menos isso. Um gol. É zoado. Vamos ganhar. Agora vamos com o Wi-Fi desse jeito? Como é que ganha? Droga! Pô, velho, se o Wi-Fi não tivesse ruim desse jeito, mano. Desgraça. Bora lá, mano. Bora lá. Tem que fazer esse gol. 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 Isso! Ah, velho. Olha, Pelé, mano. Pelé. Desviou de todo mundo e meteu o gol. Rei dos reis. Não é fácil. Pera aí, como é que é? É difícil de ler, o nosso sai logo. Não é fácil, é só pegar um pão de hambúrguer e botar bife e coisas. Ah, entendeu? É seu, sei, tá ligado que é fácil. Não é lá grande, não um cor tão difícil, né? Só brincando, mano. Mas ser cozinheiro é uma boa, velho. Você ganhar dinheiro por fazer comida, oxa, é top demais. Tem alguma missão a mais aqui? É, jogo 5 partidas em equipe e vença 3 batalhas em futebol brawler. Vitor Pereira dos Santos. Voltei. Tem algum personagem? Não, tem não. Missão, personagem, tem não. Tem que jogar com equipe, mas não tem ninguém. Já era. Ah, droga, errei os mísseis. Fácil, mano. Ah, Wi-Fi não faz isso não. Isso, gol! Aí sim. Ai, velho, só tomei um. Deve ficar, mano. Oh, opa, foi fácil daqui. Deve ficar bom, viu? Ah, tô quase lá, completando. Subindo de rank e ganhando umas fichinhas. Cadê? Tem alguém pra chamar, velho? Os caras não aceitam. O cara convida, mas ninguém vem. Pô, pera aí. Bora, galera. Aceita aí, velho. Ah, mano, os caras chamam e não vem ninguém. Aí, veio um. Ah, os caras não querem vir. Pelo menos um veio e dá pra completar. Como é que é? Beleza, daqui a pouco eu crio. Daqui a pouco eu crio uma sala personalizada. O Wi-Fi. Caraca, olha o dano que esse velhinho dá. Roubadão. Beleza, eu mando daqui a pouco o código. Daqui a pouco eu boto o código aí.
Não, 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 vai fazer o gol. Ah, já era. Droga, não dá pra fazer live com essa zoada não, é complicado. Ô, Wi-Fi, pelo amor de Deus, velho, se não fosse... Já não basta o zoado, tem Wi-Fi também que não tava ajudando. Nossa, mano, eu tô metendo tiro muito foda. Bora lá, mano, tem que curar. Matei. Como é que é, mano? É... Pode jogar uns partidos aí, porque não vai agora, tá... Tô dando... Ah, tá bom. Tá terminando o hambúrguer, né? Bora, só falta 3, 13 segundos. Vai, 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 mano. Vai, vai, mete o chute. Mete o chute, mano. Isso. Droga. Não, já é. Tem como ganhar. Já era. Bora outra, cara. Eu tô pronto. Ah, não, peraí. Será que não ganha troféu? Com... Clarinhas. Nocaute. Já, mano? Ah, velho, pelo amor de Deus. E aí, vamos qual? Bora, decide logo. Aí sim. O Wi-Fi, não faz isso com a minha pessoa, não, velho. Ah, mano, o Wi-Fi não tá ajudando, não dá. Não tem como. Caramba, velho, pelo amor de Deus. Eu tô pagando 80 conto nessa desgraça pra nada. Porra, velho. Não dá, não tem como. Caraca, tá sendo um massacre.
É um massacre, mano. Pega essa gema, pega essa. Beleza, mano. Depois nós joga. Tá ruim demais, o Wi-Fi foi mal. Tá travando demais. Nem sei quantos troféus tu tem, pode ser que tu perca. Ah, droga. Acho que eu só vou terminar de completar a missão e vou finalizar a live, porque não tá dando não. Atira, mano, atira, cara, tá bem aqui. Pronto, finalizei. Acho que agora já era, completei a missão. Ah, não, falta mais, né? Subir patamares, pelo menos isso. Tá bom, valeu, até mais. Como é que é? No Lab deu o jogo como Expert Food Day? Que jogo é esse? Como é que é, mano? Que o nome? Como Cakes Bad Food Day? Que jogo é esse? É um jogo de. De quê? Foi um jogo interessante que deu pra fazer live. Eu vou querer fazer. Não, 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 pula não, pula não. Opa. Bora, bora, tá tendo treta aqui, tá tendo treta aqui. Recua. Não, não, não. Caraca, caraca. Como é que é? Ah, nossa, mano. Tu joga jogo de Nintendo 64, mano. Tu é oldão. Já jogou Pokémon, já? Pokémon de Nintendo DS ou Game Boy. Eu tava querendo fazer live de Pokémon. Eu sei que dá pra falar que tem emulador pra celular. Nunca vi, não, esse jogo aí. Mas esse jogo aí é mais de 18 mesmo? Como é que é ele? Ah, droga, droga, Wi-Fi, faz isso não, Wi-Fi. É sobre o quê? Conquistar... Tem uns que eu já vi que é que você tem que conquistar mina. Ah, mano, cara, deixa eu... Não, pelo menos completar a missão, acho que importa. Ah, velho, bem pouquinho. Eu vou até... Peraí, deixa eu lembrar aqui. Deixa eu escrever o nome. Você lembrou de um jogo? Como que... Mas esse nome tá certo mesmo? Bad Fur Day. Peraí, vamos tirar essa prova agora, peraí. A tela tem que botar pra tela ficar girada. Peraí. Peraí. Deixa eu girar... Droga, que foi a lanterna. Girar a tela aqui pra ficar melhor. Pronto. Como é que é? Conk's Bad Fur Day. Tudo para Android. Esse site aqui tem vários ROMs, ó. Se você quiser acessar, mano, ajudar o cara. Que ele tem ROM de tudo, ó. PSP.
PS2, PSP, PS1, Game Boy. Deixa eu ver, tudo isso que é pra Nintendo 64. Cadê? Nintendo 64. Tem que voltar pro site. Pronto. O nome é Conky's Bad Fur Day. Aqui. Ah, é o jogo do Conkers, mano. Ah, tá ligado, já vi muito vídeo sobre ele. Conker's Bad Fur Day. Ah, mas não tá em português? Eu já vi, já tá aqui, ó. Eu já vi. Tem como baixar. É o Conker's, é o jogo do esquilozinho lá. Eu já vi vídeo dele. Ele faz uma doideira aí. Tem vários jogos, mano. Eu queria fazer live de Pokémon. Fazer um zoeira em. Cadê o Game Boy? Aqui, ó. Ah, droga, tem que. Meu Deus. Aqui, ó. Tem vários jogos aqui, ó. Cadê? Pokémon aqui. Não, Castlevania. O nome do site tá aqui, ó, tudoparaandroid.com, tá? Ele tem esses tracinhos aí pra escrever. Tem jogo de tudo aí, tem de todos os emuladores, tudo que tiver emulador tem. Acho que tem até pra Nintendo, Nintendo 3DS. Deixa eu escrever. Tudo para Android ponto com. Pronto, tá aí. Deixa eu ver, tem jogo de tudo, mano. Aqui o cara tem até jogos de celular mesmo, tá ligado? Que são pagos, alguns que são pagos, ele disponibilizou aqui, ó, gratuito para baixar. O quê? Como é que é? Tem, mano. O site também funciona pra PC. Se é isso que você quer saber. Tem até séries aqui. O cara botou até séries pra baixar. Não é muitas, mas já tem alguma coisa. Tem jogos de PlayStation 2. Vitor Pereira dos Santos. Oi, Vitor. Tudo bom, cara? Jogo de Play 2 tem muito, mas não tem nenhum emulador de Play 2 que seja bom. Ah, o Vitor vazou. Ele chegou e vazou, parece. Ah, o cara se vazou. O outro que eu tava conversando. Não é. Tô ouvindo. Acho que tu voltou e sumiu e voltou. Tem vários jogos aqui de Play 2 também. Persona 4, mano. Persona 4 é de Play 2? Bom, tá bom. Se você quiser. Gostou do site? É bom. Vamos voltar pro Brawler. Tem vários jogos lá. Agora eu queria fazer live de Pokémon, porque eu queria fazer uma zoeira. Uma live zerando, talvez o Fire Red ou então o Esmeralda. Só falta bem pouquinho pra eu completar e pegar um baú. É, eu vou jogar outro que eu quero pegar esse baú aqui, que eu tô bem pertinho de desbloquear, só preciso de 15 fichas. Mas não sei se dá pra pegar. Ah, peraí. Opa, que sorte. Só faltam 5 fichas, ô, velho. 5 fichinhas. Bora, vamos torcer pra eu pegar. Vamos ver se dá pra ganhar mais uma ficha. Viatraçado? O que é isso, mano? Via traçado, que pasta é isso? É um jogo também? Eu vou querer jogar, mano, aquele jogo do Conker. Só não sei se dá, amigo. Queria jogar também The Legend of Zelda. Já jogou The Legend of Zelda, já? É muito bom, velho. Só que eu nunca zerei, não. Eu joguei, mas eu parei. Ô, velho, pelo amor de Deus. Pega, não trava não, Wi-Fi, pelo amor de Deus. The Legend of Zelda é top, velho. Eu queria ter zerado, mas não consegui zerar, não.
Droga! Chegou numa parte, numa fase lá, que acho que foi no The Legend of Zelda Majora's Mask, que eu não consegui passar da fase, aí eu parei. Mas ainda quero jogar. Como é que é? Na fase 3? Caramba, mano, errou. Esse cara esquivou de tudo. Caraca, mano, recuperou a vida toda. O problema é que tá travando muito, velho. O Wi-Fi não tá ajudando. Já peguei. Peraí, me quer? Dá pra arranjar como passar no YouTube? Como assim, mano? Ah, é, dá pra descobrir como passar das fases. Mas aí é sem graça você pegar um tutorial, tá ligado? Pô, o jogo é mó antigão, sem precisar de ajuda. Eu mesmo eu gosto de procurar, de dar um jeito de descobrir. Bora, me dar uma ficha. Uma ficha! Droga, mano, eu só preciso de 5 fichas, velho. Não vai dar pra pegar o baú. Cara, quanto tempo de live já? 32 minutos de live. Ô, Vitor, mano, se você puder me ajudar e se inscrever lá no meu canal no YouTube, mano, o link tá aí no meu perfil. Eu tô fazendo live, tô transmitindo pra aqui e pra lá ao mesmo tempo. Pra Buia e pro YouTube. Se você puder dar uma força lá, mas só se você puder. Beleza? É, não vai dar pra pegar, não. Preciso de 5 fichas. Só 5 fichas eu não consigo ganhar. Nossa, o cara escapou. Peguei todo mundo. Como é que é? Tem que ver? Mas tem que nunca meter os caras. Ah, tá difícil, mano. Não tô conseguindo entender, não. Foi mal. Ó, oh, peguei. Yes, baby. Cara bem aí. Nossa, olha o dano. Não. Poxa, a mina ficou agora travada, velho. Não vai ajudar mais não. Ah, o cara tá off. Ah, não, era. Já era. Mas tem... Nintendo chama e uma ligação para prosseguir nos jogos, certo? Ai. Já era. Não dá pra ganhar mais ficha, não. Ó, oh, pera aí. Deixa eu te mostrar aqui. Acho que não tem nada, não. Acho que a Buia não vai acabar, não. Não vai finalizar minha live por isso, não.
Cadê, cadê, cadê? Nostalgia, aqui. Esse é esse? Aqui, ó, tem esse emulador aqui, ó. Gente, será que não funciona? Não abre o Castlevania? Ah, abre. É um jogo aqui, ó, de Game Boy. Tem também? Castlevania! Como será que é? Escolha jogo. Bora iniciar. Vamos botar aqui meu nick. O botão tá muito baixo, tá muito pequeno. Gosta disso, né, neném? Zá. Se. É, ó. Peraí, tem como ajeitar as configurações aqui? É. Preferências, emulador, Wi-Fi controle, alô, multi controle layout, aqui. Tem que aumentar o tamanho desse controle aqui. Pronto. Agora sim, agora vai. O ano é 2035, Japão. Multidões de espectadores estão se reunindo em antecipação do primeiro eclipse solar completo do século XXI. Meu nome é Soma Cruz e sou um estudante do ensino médio. Estou estudando no exterior, no Japão. Eu moro perto do templo Hakuba, um templo antigo com fortes laços à mitologia japonesa. Caraca, mano, não dá pra ler tudo. Eu estava indo em direção ao templo para ver o eclipse solar com Mina, mas, por uma razão estranha, a escadaria que levava ao templo parecia estar maior do que o normal. Ah, nossa, não tem como ler tudo, não. O sol negro está reunindo escuridão caótica, tentando despertar uma alma adormecida, como se estivesse buscando sua outra metade. Deu pra ler. Eu nunca joguei essa aqui, não. Nunca nem zerei. Eu nunca zerei, nunca joguei, como é que eu vou zerar? Nossa. Acorde, senpai. Soma Cruz. Ó, ó o cara, mano. O cara que tem cabelo branco é foda, né, velho? Qualquer personagem que tenha cabelo branco já é foda automaticamente. Mina Hakuba. Ei, ele parece estar acordando. Soma Cruz. Onde estou? Opa, o que aconteceu? Então, você decidiu se juntar a nós? Teve um sono agradável? Soma Cruz, hã? Quem diabos é você? Está tudo bem, Soma. O nome dele é Genya Arikado. Pule as apresentações. Tenho perguntas e preciso de respostas agora. Vá em frente. Por que vieram aqui? Por quê? Bem, Mina e eu... Espera aí, onde nós estamos? No Castelo do Drácula. Ah, Castelo do Drácula? Está me dizendo que estamos na Europa? Eu vou clipar isso aqui. Ok, buia. Bora, clipa, clipa. Ah, quando o cara precisa clipar, a porcaria do aplicativo não funciona. Ok, buia. Não clipa. Ah, agora clipou. Ah, Castelo do Drácula, está me dizendo que estamos na Europa? Não, estamos dentro do eclipse solar. Dentro do eclipse? Você é louco? Acha que sou idiota? Soma, ouça o que ele diz. Ele está falando a verdade. Do que diabos vocês estão falando? Deem-me uma explicação. Bem, foi assim. Inimigos? Nossa, que legal, né? Na hora que o cara vai falar as coisas... É. Opa, caramba, o maluco acabou com todo mundo. Droga, proteja a garota. Tá, volte para o lugar de onde você veio. Caramba, deixa eu atacar. Joga lanças
Ok. O que foi essa coisa? Então, despertou. Que? Despertou o quê? O espírito da criatura que você matou acabou de entrar no seu corpo. Você tem o poder de absorver as habilidades dos monstros que você mata. Por quê? Porque eu teria se... Oh, nossa, mano, é sério? O cara tem o poder de absorver as habilidades dos monstros que ele mata? Então é igual os personagens de Isekai? Ok, Buia? Então quer dizer que os caras copiaram o poder desse do Soma Cruz e fizeram um Isekai, tipo aquele Isekai lá, que é o... Como é que é o nome? Ah, agora esqueci. Como é que é? Shimoneta? Não, Shimoneta não. O que tem um carinha de cabelo branco? Que ele tem o mesmo poder, ele devora os bichos e ganha os poderes. Por quê? Porque eu teria esse poder? Você ganhou o poder, agora você deve ir para a Câmara do Mestre. Por qual motivo? Você não deseja voltar com sua amiga para seu próprio mundo? É claro que eu quero voltar. Vá para a Câmara do Mestre, então você irá entender tudo. Mas eu não posso deixar a mina aqui sem mais nem menos. Não precisa se preocupar com ela. Vou criar uma barreira protetora. Aqui é o quê? Que aplicativo, mano? Como instala o jogo do aplicativo? Como assim? O que tu tá falando? É só você usar o aplicativo e... Se for tu tá falando disso aqui, é só usar o aplicativo e você botar em analisar, que o aplicativo vai analisar o jogo que você tem nas pastas e vai botar. Vou criar uma barreira protetora, mas é provável que a morte encontre os que ficarem muito tempo aqui. Então eu... Sim, só você pode salvá-la de uma morte dolorosa. E você, o que vai fazer? Eu também tenho afazeres dentro das muralhas desse castelo. Da página da que eu recomendo? Eu não sei não, mano. Eu também tenho afazeres dentro das muralhas desse castelo. Vá, parta. A sua própria vida e a dela estão em risco. Muito bem, agora eu posso me mover? Nossa. Mina. Está tudo bem, Mina. Nós vamos resolver esse problema. Eu sou o portador da Bifrost. Corredor do castelo? Você é de sarrafo. Eita, porra. Caraca, difícil. Caraca, mano, como é que... Não pode ficar parado, não. Tem que ficar andando. Não pode ficar só atacando os caras, não. Ah, tô, sei lá, tá descarregando, mano. Não pode perder tempo, não. Tem que seguir em frente. Ah, esses morceguinhos fodidos. Opa, uma espada melhor. Espada curta. Como é que faz pra equipar a espada curta? É aqui? Ou é aqui? Ou é em start? Tchau, mano. Valeu, Victor. Tchau, mano. Tchau, tchau, velho. Obrigado por ter ficado até aqui, valeu! E eu vou finalizar.